Coloco o EVA em cima da almofada, um pano por cima e passo. E tiro o molde da cabeça. Dos braços também. Medi o TNT em volta da garrafa para fazer a capa. O TNT é muito fino, então eu estou fazendo com duas partes iguais. TNT. E colo do lado. Coloco em cima da garrafa e colo por cima. Pego duas partes iguais de TNT e colo a mãozinha. As duas prontas, eu colo na capa. Para fazer a cabeça, eu fiz um bolo de papel, coloco dentro da sacola e amarro. Capo com TNT branco. Corta algum pedacinho que ficou. E cola e colo a carinha de EVA. E colo na capa. Use esmalte branco e faço um pingo com marca CD. E na boca eu uso esmalte vermelho. Como eu pintei com esmalte, foi só remover com acetona. Estou passando cola diluída em água. Coloquei o glitter dourado aqui dentro. Para jogar, ficou mais fácil a aplicação. Um círculo usando a tampa do creme. Dobrei no meio e cortei a beirada. E corto do outro lado também para encaixar melhor no pescoço. Neste eu usei glitter branco. E agora é só colar no vestido. Este é o comum. Esse é um pouquinho maior, foi o que eu usei. E enrolei nessa parte de segurar. Eu pego a lã e enrolo em volta do pregador 12 vezes. Vou cortar e passar a linha por dentro do pregador. Só dá um nó e puxar, fica igualzinho um lacinho. E cola em volta do vestido. E próximo a mãozinha também. Fiz outro bolo de papel para o coque e encapo. Também com TNT branco. Colo na cabeça. Medi 14 centímetros de lã e fiz 9 partes iguais. Corto e amarro no meio. Vou precisar de 3. E agora eu colo. Encosto o nó no coque e colo os fiapos para baixo, fazendo uma franja. Para ficar bem rente à testa, eu corto e passo cola. Para os cabelos maiores, medi 2 vezes 14, que deu 28 centímetros, e fiz 9 partes iguais, do mesmo jeito. E corto e dou um nó no meio. Precisei de 6. Passei cola. E fui colando os cabelos. O nó sempre começa no coque. Para o melhor acabamento, é melhor colar o cabelo primeiro antes de colar a cabeça na capa. Cortei as sobras de lã, também ficou bom assim. Peguei os pedacinhos de lã, fui colando em volta do coque. Fiz mais 2 punhados de cabelos maiores para colocar em volta. Coloquei 2 miçangas para fazer de brinco. Gostou? Dá um joinha e se inscreve no canal. Aqui só exclusivo. Seja o primeiro a ver. Obrigada. Fique com Deus. Beijo.